Olá, meus amigos, Cicinho Viajante, estou mostrando para vocês aqui hoje. Estou na fístula de Frei Damião, aqui em Palmeira do Zinho, nas Alagoas. Aqui era onde o Frei Damião vinha rezar suas missões, né? Aqui é a Associação Frei Damião. Vocês veem como é grande aqui, ó. Tem aqui esse tipo, esse palco, ó. Era aqui que ele rezava a missa, né? Ele gostava bastante aqui de vir pra aqui. Quando era vivo, né? Aqui é a saída pro algodãozinho. Aqui em Palmeira. Aqui é o outro lado, ó, da associação. Essa saída aqui é ali pra Palmeira do Zinho, pra cidade. Vou mostrar pra vocês aqui de um ângulo maior. Associação Frei Damião. Frei Damião de Bozano. Aqui. Aqui na Canafístula, em Palmeira do Zinho, nas Alagoas. Lugar bonito, de beleza. Aqui todo ano tem a Santa Missão aqui dele. Tem muita gente de fora, né? Não sei agora. Não sei agora nessa pandemia se tá tendo, né? Acho que não, que não pode aglomerar, né? É grande, ó, de lá, ó. Estão vendo, ó? Passar numa vista mais devagar para vocês terem ideia. Uma localidade bastante grande, né? Vou mostrar aqui para vocês, ó, quando ele fazia a missa dele, ó. Todo ano tem missa aqui. Aqui é na Palmeira dos Índios. Vocês ficarem conhecendo, ó. A entrada aqui, ó. Aqui pra frente, olha como é grande, olha. Vocês ficarem aqui vendo. Não sei se isso daqui ainda funciona ou tá abandonado. Mas pelo jeito tá meio abandonado, olha. Bonito, aqui fica próximo. Fica entre Palmeira e o Estrela de Alagoas. Duas cidades vizinhas aqui, ó. Frei Damião, cheguei a ver, cheguei a falar com ele. O tempo era criança, que o tempo passou voando, né? Faz muito tempo que ele faleceu. Tô passando aqui, deu vontade de me mostrar pra vocês, ó. É isso aí, pessoal. Mostrei para vocês aqui a Associação Frei Damião, aqui em Canafístula de Frei Damião, aqui em Palmeira dos Índios, nas Alagoas. Um abraço do amigo Cicinho Viajante. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo.